Oi, eu sou Lívia Terra, Lívia Maria Tentosa, e eu sou atriz. Estou aqui hoje para fazer um relato para vocês. Ano passado, no comecinho de julho, eu não tinha feito aniversário ainda, então eu tinha 14 anos. Eu tinha acabado de acordar umas 9 da manhã e eu tinha que levar minha caixinha para passear, então eu levei ela de pijama mesmo. Eu tinha acabado de sair da rua quando alguns caras com, no mínimo, o dobro da minha idade, eles começaram a mexer comigo. Eu não entendi o que tinha acontecido, eu nem ouvi direito o que eles tinham falado. E eu só comecei a andar muito rápido, porque eu queria sair logo dali. E quando aconteceu, quando eu tava andando com a minha cachorrinha, eu tava em negação. Eu não tava acreditando que aquilo tinha acontecido comigo, porque eu tinha literalmente acabado de sair de casa, eu tava de pijama, eram 9 da manhã, eu tava levando minha caixinha pra passear e eu tinha 14 anos. Eu só entendi o que aconteceu quando eu voltei pra casa, eu sentei no sofá e aí eu processei, né, o que eu tinha passado. Mesmo já tendo passado um ano, quando eu vou levar minha cachorrinha sozinha, eu tenho que trocar de roupa. Se eu tô de short, eu tenho que colocar uma calça, porque senão eu fico muito ansiosa pra sair na rua. É hora de agir. Nós, da Companhia Fábrica de Sonhos, somos pela igualdade plena de direitos e oportunidades para as mulheres.